Tem mais barco descendo. Hoje tá macio, tá parecendo pudim. Pudim e leite condensado. Tudo certo aí? Tava rápido e parou, né? Tem, eu senti o cheiro. Aí, ó, isso aí, ó. Tem por aqui mesmo. Tá, tô sentindo o cheiro. É, bom. Eu comi aquele besouro de coco lá. Sabe aquele branco, Virgílio come? Quase matei todo mundo na praia. Peguei no coqueiro, nossa, que coisa amarga, pelo amor de Deus. Quebrou? Ué? Vamos voltar, vamos voltar. Voltamos, oiça! Quem quebrou? Marco? O Marco quebrou. Quebrou lá atrás, Gil. Volta, volta. Quebrou lá. Foi, Itaú? Ih, sério? É só os zumarã que tem. Eu não tenho.